Viajar é uma das atividades de lazer mais prazerosa. A sensação de entrar no carro e sair por aí conhecendo novos lugares, apreciando as paisagens, é realmente algo muito bom. Mas algumas estradas são muito perigosas e, devido às suas curvas, abismos e passagens bem estreitas, se tornaram famosas por ocasionarem muitos acidentes. Já pensou passar em uma estrada bem em cima do Oceano Atlântico? E que tal se arriscar em uma estrada mortal? Hoje separei as estradas mais perigosas do mundo, mas ó, se você aí já é um amigo do canal, desce aí embaixo, clica no like que fortalece e vamos começar! Estrada do Atlântico. Localizada na Noruega, essa estrada construída sobre o Oceano Atlântico é uma das mais belas rodovias. Ela tem 8,3 quilômetros de extensão e possui curvas tão perigosas que muitos motoristas se sentem em uma montanha-russa atravessando o mar. Essa estrada conecta o continente a um arquipélago e podemos imaginar que esse caminho não é muito seguro, pois quando o tempo está bom, o cenário é realmente de tirar o fôlego. Mas durante as tempestades ou quando o mar está agitado, ela fica bem perigosa, com ventos e ondas fortes que podem atingir e até mesmo arrastar os veículos que passam por lá. E é aí que vem o desespero, pois você pode estar no meio do mar. Uma estrada linda, porém perigosa. Caminho da Morte. Essa é uma estrada boliviana, muito famosa por seu extremo perigo. Não é à toa que é conhecida como o Caminho da Morte. Essa é minha voz de terror. Que bosta. Ela une a região dos Loyungas a La Paz, a capital do país. É um caminho muito estreito, com aproximadamente 3 metros de largura, estando a mais ou menos 600 metros de altura do nível do mar. Registra uma média de 209 acidentes e 96 mortes por ano. O trajeto é quase todo inclinado, com curtos trechos planos, dificultando ainda mais a passagem dos veículos. Passagem do Góis. Localizada na França, essa estrada é considerada muito perigosa. Isso pelo fato de ser simplesmente engolida pelo mar todos os dias. É isso mesmo, conforme a maré sobe, a longa passagem fica totalmente submersa, chegando a 4 metros de altura. Ela liga o litoral francês à ilha de Neumünster. Antigamente, essa era a única passagem para a ilha, e mesmo depois que foi construída uma ponte fazendo a conexão, muitos ainda preferem se aventurar pelo caminho de carro e até mesmo a pé. Então foram instalados pequenos mirantes ao longo do percurso, nos quais as pessoas podem se abrigar caso haja uma repentina elevação no nível da água. O interessante é que, às vezes, é possível ver alguns animais marinhos bem de perto. Mas convenhamos que a estrada é bem arriscada. E aí, teria coragem? Kishtwar. Localizada na Índia, essa estrada percorre um penhasco e é tão estreita que, apesar da mão dupla, apenas um veículo pode passar por vez em certos trechos. A estrada é de terra, cheia de pedras com quedas d'água no meio de imensas montanhas, o que aumenta ainda mais o perigo, provocando deslizes. Sem contar que quem se arrisca a passar por lá está sempre à beira de aterrorizantes precipícios e sem barreiras de proteção. Mano, dá um nervoso só de olhar os carros passando por lá. É realmente um desafio imenso e assustador trafegar por essa estrada cheia de penhascos. Túnel de Guoliang. Esse túnel, localizado na China, foi aberto nos anos de 1970 por um grupo de moradores de um vilarejo que buscavam ter acesso à cidade de Henan, através das montanhas. E, mesmo depois de tantos anos, ele ainda é pobre em iluminação e não possui muretas de proteção, tornando uma das vias mais perigosas do mundo. Ele possui 1.200 metros de comprimento e apenas 4 metros de largura, com curvas bem traiçoeiras. O túnel é responsável por atrair turistas do mundo inteiro, porém essa experiência não é muito segura. São 143 quilômetros de extensão entre penhascos que podem chegar a 600 metros de altura. E em dias chuvosos, cachoeiras se formam na encosta da montanha, e as paredes e pisos do túnel se tornam escorregadios, o que pode causar graves acidentes. Mas e aí, curiosos, qual estrada em sua opinião foi a mais perigosa? Teria coragem de passar por uma delas
Escreve aí nos comentários e bora trocar uma ideia sobre esse assunto. Não se esqueçam de clicar no gostei, hein, mano? Isso ajuda muito na divulgação do vídeo, então clica no like aí. Esperem nossa próxima curiosidade. Um grande abraço, um beijo do Titio Natan aqui e valeu!